pernas, paralítico anda cego ver. E quando este nome pronuncia, até as trevas se transformam em luz. Porta que fechada está se abre quando chama o nome de Jesus. Jesus, caminho no perdido. Jesus, consolo do aflito. Jesus, este ser supremo está passando por aqui. Jesus, é maravilhoso. Jesus, nome poderoso. Só no nome de Deus, ele vai girar e lançar a pedra. A pontaria é Deus quem conduz, e o crente vai no nome do Senhor, e quem dá vitória é Jesus. Jesus, caminho do perdido. Jesus, consolo do aflito. Pisa na brasa pra lá e
você está. Ele é o leão da tribo de Judá. Passe na fornalha que ele vai estar lá. Ele pisa na brasa pra lá e pra cá. Você tem um Deus que escreve e apaga, derruba o inimigo das nossas almas. Mesmo se na cova do leão você está. Presente em seu consultório que está enfermo.
não sai mais doente. Este doutor opera sem anestesia ao paciente. É maravilhoso o médico dos médicos, o Jesus dos crentes. É maravilhoso o doutor Jesus, posso confiar. Se estou doente, não gasto dinheiro pra me consultar. E se o homem diz que tudo está perdido, não tem jeito, não. O doutor Jesus é o remédio certo e a solução. Sofrendo de uma enfermidade que aos olhos do homem não tinha mais jeito. Gastou tudo que tinha, porém seu dinheiro nada resolveu. Mas ao tocar em Cristo, sua enfermidade desapareceu. É maravilhoso o doutor Jesus, posso confiar. Se estou doente, dinheiro pra me consultar. E se o homem diz que tudo está perdido, não tem jeito, não. O doutor Jesus é o remédio certo e a solução. É maravilhoso o doutor Jesus, posso confiar. Se estou doente, não gasto dinheiro pra me consultar. Está perdido, não tem jeito, não. O doutor Jesus é o remédio certo e a solução. Chorando,
te socorrer. Quanta angústia que sofri, eu ali passava pela fé, contemplava que Deus, porém, me provava. Meu irmão.
crente fica cheio de poder. Se houver tristeza, foge, enfermidades vão embora no poder de Jeová. Crente fraco fica forte, e quem não é batizado, Deus começa a batizar. Crente fraco fica forte, e quem não é batizado, Deus começa a batizar. É na glória que vem fogo, é no fogo que vem glória. O poder está caindo, a igreja está sentindo Deus começando a operar. É fogo pentecostal, é poder celestial. Esta igreja é de fogo, ela cresceu, foi no fogo, e em meio ao fogo ela vai para o céu. Veja o irmão, como é que Deus trabalha no meio do povo seu. Nos dias de Pentecostes estavam todos reunidos, olha o que aconteceu. De repente vem do céu um som de um vento veemente, de poder a casa encheu. Se ouvia línguas estranhas, todos foram batizados pelo poder do Senhor. Pois este fogo começou no Pentecostes e até hoje em nosso meio este fogo não cessou. É na glória que vem fogo, é no fogo que vem glória. O poder está caindo, a igreja está sentindo Deus começando a operar. É fogo pentecostal, é poder celestial. Essa igreja é de fogo, ela sentindo Deus começando a operar. É fogo pentecostal, é poder celestial. Esta igreja é de fogo, ela cresceu, foi no fogo, e em meio ao fogo ela vai para o coroa ocupe o lugar.
palavra não chover, a chuva não vem. Menino mata gigante, um homem fere mil, ninguém fica de pé. Jumenta é quem fala e o profeta se cala na hora que Deus quer. Ser humano a providência. Pois
sua presença, todo o inferno se estremecer, momento vai vencer, tomando a providência. De madrugada que o crente alcança a vitória do céu.
solução.